gente está fazendo agora, muito mais simples que o anterior, né? Na questão de tamanho, logística e tal, mas muito mais bacanão, mais né? Mais bacanão, é. Sons e tudo mais, né? Aqui a gente tem um Korg Kronos, de série limitada, de 88 teclas prateadinho, né? Que é o instrumento principal, a grande maioria dos sons são, né? É dele. É o pesadão, né, cara? É o que conduz a coisa toda mesmo. Exato. Né? Esse aqui é um King Korg, que é um sintetizador de simulação de síntese analógica, né? Aquela época dos anos 70. Exatamente. E tal, né? Que eu estou usando também como controlador para os sons aqui de baixo, para ter uma extensão de teclado para tocar, né? As músicas têm vários sons diferentes e tal. Exato. Né? Então a gente tem que fazer várias divisões no teclado e, né, e ter espaço para tocar. Então eu uso esse aqui também com os sons dele e também para controlar outros sons adicionais aqui embaixo. Né? Legal. Essa música, na verdade, ela não é encrencada. Não? Não é assim que todo mundo... A galera fala, ah, cara, eu vendo os seus dedos aqui fazendo isso. Ela soa bem esporte. A galera, ela soa bem pra galera, né? Uh-huh. No show, né? É energético. Mas esse legal, solo é tecnicamente. Porra, na verdade, né? Nem tanto, cara. Não. São uns arpejos. Uh-huh. É um negócio assim que, pra quem já toca um teclado assim, é uma coisa simples. O que é legal é o timbre, né? Uh-huh. Né? Que ele é nervosão. Exatamente. Né? É uma simulação de mini maluco, é, né? Que é um instrumento veiaco, que tem um som porrada, né? Uh-huh. Mas o solo em si é super, super de boa, assim, maioria. Vamos ao solo, por show, não, mas ele é bem armado, bem louco, cara, mesmo, é muito legal. Você vê que são parpejos, que assim, quem toca guitarra, faz seus sweeps aí e tudo mais, pô, o cara já, até esses caras tocam guitarra, mas ele pega um negócio bem light, assim, pra tocar, né? Então, mas soa bem. Eu já sou baixista, já não. Ele foi feito improvisado, né, no Ritual Live, na gravação do DVD, até então era um solo improvisado, cada show saía alguma coisa e tal. E ficou registrado, né, no Ritual Live, então agora eu tô fazendo aquele, eu fui tirando ele, exatamente, né, do que eu tinha improvisado ali, mentalizei essas frases e faço, mas assim, dá pra vocês pegarem aí também, né, encrencado. É, né? Mas é aquela coisa, né, muitas vezes é isso que é legal, sonoridade, né, cara, a sonoridade, a ideia dele, né, cara, todo mundo gosta esse muito desse, era eu era gosto era muito era dele. Aí, exatamente, para combinar, né? Metal, né? Metal. Teclado metal, né? Exatamente. Legal, valeu. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Muita gente sempre me pede, o Fábio. Eu que agradeço. Ele aparece, lógico, no canal toda hora, porque a gente sempre vem aqui gravar, né, meu? É a nossa segunda casa aqui, é a casa do Fábio, né, meu? Então, todo mundo, né, me pedia muito, pô, apoia o Fábio lá, fala pra ele explicar as coisas e tal. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham visto o que ele tá usando agora aí, né, meu, na turnê atual do Xamã. E, porra, e, né, olhar esse solo maravilhoso aí do Fábio, né, ele fazendo aqui sem ninguém atrapalhando ele aqui. Legal? Eu que agradeço. Fábio, muito obrigado, velho, muito obrigado mesmo. Fábio. Fabião. Obrigado, valeu. Valeu. Abraço. Até já.